Salve, salve galera! E aí, todo mundo aí tranquilão, suave na nave, só na manha do jabuti, olha só, todo mundo tem que estar tá aí realmente tranquilo, calmo, sereno para assistir nossa aula aí e adquirir conhecimento sobre o nosso querido estado de Rondônia, ok? Estamos na nossa aula 18.1, galera, olha só, reta final aí, hein? Então, de todos os conhecimentos que a gente passa aqui para vocês, a gente quer que você entenda que esses conhecimentos eles são interessantes para você fazer suas anotações, porque é provável que quando você tiver a oportunidade de fazer concurso, você vai estar à frente de muita gente, porque você tem conhecimento regional, ok? É só lembrando que não é só em Rondônia, é o Brasil inteiro. É assim: pessoas saem do seu estado e vão fazer um concurso que lhe interessa em outra região. Então, tem pessoas de fora que vêm fazer concurso aqui em Rondônia. E às vezes fica com a vaga de pessoas que estão aqui. E pessoas daqui, às vezes, erram questões daqui. Estão compreendendo? Então, mais um motivo para você aí, uma justificação legal para você continuar assistindo nossas aulas de Geografia de Rondônia, História de Rondônia. São as nossas informações regionais para, o, para os nossos queridos alunos da mediação tecnológica. Beleza? Então, sem mais delongas, minha diretora Talita, vamos lá para o quadro. Aula 18.1. O que, que a gente vai ver nesta aula? A gente vai ver sobre a questão do extrativismo... Extrativismo mineral e extrativismo vegetal, ok? A gente vai ver sobre a questão dos garimpos de casterita, os garimpos, que esses garimpos geralmente né, é um assunto polêmico é, pedras preciosas. Opa, vamos começar a rabiscar? Vamos lá, de verde, isso. Garimpo de casterita, de pedras preciosas, ouro, diamante, extração de madeira. Então, são assuntos que estão relacionados a esse extrativismo na nossa região. Okay? Extrativismo, a exploração de madeira e borracha são as principais atividades do extrativismo vegetal aqui no estado de Rondônia. Então, galera, só lembrar né, que a exploração da borracha a gente pode e tem que, não tem como não tocar no assunto, você vai ter que relembrar, você vai ter que relembrar a questão da borracha, lá no primeiro ciclo da borracha, ok? Onde tiravam a borracha daqui, da Amazônia, inclusive Rondônia e as estradas eram os rios e esses rios levavam essa borracha para outros grandes centros urbanos como Manaus e Belém, ok? E o extrativismo também. Aí a gente re... o extrativismo vegetal a gente pode falar dele, né? Também não. É, Estão falando dele? Volta ainda mais antigo ainda o assunto se torna mais antigo porque a gente pode relembrar dos bandeirantes que por aqui passavam, no Brasil colônia. E era através dessa visita que eles levavam para a Europa muitos produtos nativos aqui da Amazônia. Que produtos eram esses, professor? Olha, eles levavam castanha, eles levavam ervas, eles levavam cacau. Eram chamadas especiarias. E todo esse material era visto assim lá na, na Europa, como se fossem é, um, comidas exóticas. E essas comidas exóticas eram realmente uma, eram iguarias, eram coisas diferentes. Essas, essas alimentações diferentes eram caras, porque não tinha na Europa. E então, a nossa história. Desse espaço geográfico do extrativismo vegetal em Rondônia, a gente não tem como não falar nele sem falar do período do Brasil colônia, ok? Beleza, então, segundo o INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, Rondônia é o terceiro estado que mais desmata no Brasil, causando problemas ambientais. Então, galera, olha só, muitas informações importantes nessa primeira lâmina. Primeiro que nós falamos que o extrativismo, a gente tem ele desde o Brasil Colônia, ok? Certo? Depois falamos da borracha, a gente já vai estar mais próximo ali do, uh, na segunda revolução industrial, que Europa e Estados Unidos precisavam de fabricar pneu, e aí tem o primeiro ciclo da borracha. Então, está tudo relacionado a esse extrativismo vegetal, ok? Só que, quando o texto aborda que o Estado é o terceiro que mais desmata no país, causando problema ambiental, aí a gente já voltou para o nosso contexto atual. Então, veja só a abordagem que fizemos nesse texto interessante, que, inclusive, você pode analisar ali e perceber que ele está falando de ciclo: pode, ter, pode estar falando do ciclo agrícola da retirada da floresta nativa, lembra dos pads, então os projetos de assentamento dirigido. Então esses assentamentos, por muito tempo, nós tivemos problemas seríssimos de devastação da floresta amazônica aqui no estado. Não é sobre isso que está ali o texto está evidenciando para nós. E ó, sabemos que ainda não acabou esse problema, essa problemática. Nós temos problemas de extração de madeira, como nós vimos na aula passada, inclusive em território indígena, que é protegida por lei e é lei federal, ok? Nós temos ainda queimadas, se devasta a floresta para fazer campos, agropecuária, enfim, para se tornar um espaço produtivo. Mas tem consequência, tem que tirar a madeira. Okay? Tem que tirar a reserva florestal que está ali, naquele espaço geográfico. Beleza? Vamos lá no quadro, minha diretora? Então, galera, olha só: uma única lâmina, a gente consegue falar muita coisa sobre ela. E aqui os minerais. Os minerais metálicos são 85% dos recursos do Estado. Os metálicos, ok? Enquanto os não metálicos são 15%. Entre os metálicos, a gente passou já pelo ciclo do ouro. Aqui a gente tem ferro, manganês, estânio, né? que é a casterita. São os principais destaques. Entre os não metálicos, nós temos jazidas de diamante, ametista, berilo, água marinho, marinha, argila, areia, cascalho, granito, gnás, gabro. Então, cascalho duas vezes, né? Então, olha só, galera. Professor, por que a gente tem que saber isso, professor? Todos esses produtos, chega aí minha diretora, vamos lá. Todos esses produtos minerais, eles são produtos que vão ser utilizados na indústria. Okay? E é a indústria que faz esses produtos para ser utilizado, por exemplo, na, na construção civil, okay? na agropecuária. Beleza? Numa indústria é, de bens é, tecnológicos também. Vocês sabiam que dentro de um processador, claro que não é o caso nosso, né? Mas dentro de um processador de computador, tem uma pequena quantidadezinha de ouro lá dentro. Porque o ouro ele é um grande. Um, um, ele, é, ele, é um, ele faz com que a, a informação tenha uma conexão muito mais rápida do que se fosse outro metal. Beleza, vamos lá no quadro, meu diretor. Minha diretora é a Talita que está ali, gente. A Talita, a Talita é uma menina muito legal. Vamos lá, Extrativismo mineral aqui em Rondônia. A gente vai falar que nós temos o ouro. Quem não ouviu falar aí que nós tivemos o ciclo do ouro? Talita, você lembra do? Ouviu falar na, na, no ciclo do ouro no Rio Madeira? É, então, foi uma leva muito grande de pessoas que vinham para cá para garimpar no, no Rio Madeira, no Rio Mamoré também. E o ouro também é histórico, porque vem do período colonial. Vem do período colonial a questão do ouro. Então, galera, olha só. Desde o período colonial, as pessoas entram aqui, desde, desde os tempos dos Bandeirantes. As pessoas entram aqui nesse território que hoje é Rondônia em busca de, de metais preciosos, ok? Esses metais preciosos, entre os quais o principal aqui que eles encontraram foi o ouro, beleza? Vamos lá no quadro. Aí nós temos também a caciterita. Caciterita é essa que vai acontecer de uma forma bem diversificada em Rondônia, mas principalmente na questão ali da área de Ariquemes. Nós temos a questão do diamante, que a gente sabe que tem lá na reserva indígena, Roosevelt, beleza? Nióbio, quartzo, granito e água mineral. Aqui a gente vê um mapa com essa, essa área de interesse mineral no estado de Rondônia. Então é uma diversidade grande, a gente pode observar aí, que nós temos ao longo, por exemplo, aqui ó, do Rio Madeira, minerais metálicos, isso aqui vai ser o ouro, ó. vai ser aqui, vai estar acontecendo aqui, principalmente aqui na, nas, no, no Rio Madeira. Lembra que eu falei para vocês que aqui teve um ciclo do ouro? Pessoas vieram de vários lugares do Brasil em busca de ouro aqui em Rondônia, ok? Aqui na região central, ali tem a questão da cassiterita em Ariquemes, que é, inclusive, falamos para você que é ah, um maior garimpo de céu aberto do mundo, galera. É aqui em Rondônia, lá no Garimpo Bom Futuro. Ok? Aí nós temos aqui como informar para vocês a questão do diamante. Olha só, diamante vai ocorrer ali na região sul de Rondônia, ali, principalmente na região de terras indígenas, Sinta Larga, ok? Aí eu tenho aqui uma imagem para vocês, que aí vocês dão uma lida melhor. Olha só, área de interesse mineral em Rondônia os minerais metálicos. Aí nós temos cobre, calcário, manganês, cromo, níquel, é, estanho, ferro ouro, turquistênio, ametista, topázio, est... topázio ametista, né? turmalina, manganês, ouro, e está aqui os municípios ó, onde eles ocorrem. Então, isso aqui é um mapeamento que é feito através de um serviço de, é, de, de prospecção feito por geólogos, ok? E isso é importante saber, justamente para retirar esses recursos naturais para ser utilizado na indústria, inclusive alguns outros, né? como o ouro e ametista, turmalina, topázio, são, já são outros é, minerais que a gente pode dizer que vai ser utilizado em joalheria, né? o diamante também. E muitos deles não ficam aqui em Porto Velho, muitos são, são vendidos, às vezes. E tirado de forma ilegal. Ok? Pois é, olha só. Áreas de interesse de mineração de uso na construção civil ou então em sumos agrícolas. Aí a gente vai ter argila, areia, isso aí tudo é para a área de, de construção civil. Ó. Brita, rochas ornamentais, calcário. Aí já calcário vai ser usado aí, os alunos sabem muito mais do que a gente que é para. Para, é, se torna um insumo agrícola, né? Correção do solo e ali temos de interesse mineral, de diamantes, olha. Nós temos diamante. A gente fala com ênfase, né, que ali é a região do, do, do povo Sintalarga e, e e mas aí ele ele ocorre também em outros lugares de Rondônia, Guajará-Mirim, diamante está presente em Colorado do Oeste, Corumbiara, Parecis Pimenta Bueno, Vilhena, Espigão Rolim de Moura, Presidente Médici, Nova Brasilândia, Cacoal, Castanheira, ok? E a água mineral, a gente tem fontes aqui em Porto Velho, Guajará, Pimenta Bueno, Cacoal, Alto Paraíso, Candeias. Então, galera, a gente tem uma grande, grande e vasta área de interesse mineral em Rondônia, espalhado por praticamente... A maioria dos municípios de Rondônia. E o garimpo de casterita e pedras preciosas? Junto com a extração do ouro no Rio Madeira, vamos mudar aqui a cor, que já está verdinho, né? Vamos lá, vamos botar vermelho. A mineração de casterita lá no Bom Futuro, em Ariquem, se constitui um importante lastro econômico. Sim, sim. Lá no Bom Futuro tem muitos, muitos, muitos é, equipamentos trabalhando lá retirando esse esse essa casterita e que vai para vários lugares não só de Rondônia mas sai daqui de Rondônia e vai para outros lugares do Brasil e do mundo ok a produção de casterita em Rondônia lá é desde 1959 até 93 então olha só a gente tem um número estimado aí de 345.225 toneladas Resultantes da atividade de garimpo de empresas mineradoras, que são produtoras independentes ou cooperadas de, de produtores empresariais. Tem isso também, tem pessoas que. A gente soube que teve ali o, o ciclo também, né, da, da caciterita. Vieram para cá várias pessoas, depois que descobriram que tinha essa, esse garimpo aqui. Também foi um ciclo e vieram pessoas de vários lugares do Brasil. Tornar garimpeiro aqui e depois teve um problema que não pôde mais tirar de forma manual, teve que ter empresa, essas empresas, por força de lei, fizeram lei, hein? Que só empresas mineradoras que poderiam retirar essa casterita, Então, e agora nós temos uma outra, um outro um outro ator aí envolvido. Que são os cooperados, garimpeiros cooperados, eles se cooperam, é isso? Eles se cooperam, o que eu falo é, é participar de uma cooperativa, ok? E nisso eles conseguem também ter acesso a essa mineração e vender os produtos que eles conseguem retirar, ou seja, casterita. Olha só, está aqui, ó. durante uma década essa produção era manual, retirava-se de forma manual. Lá, a partir de 70 foi proibido esse garimpo manual e ela só foi feita através de, de, de empresas. Okay? Então, obviamente, que empresas iriam fazer com que essa produção se tornasse mais intensa, porque já seria agora equipamentos pesados fazendo um trabalho muito mais rápido e obviamente também gerando um impacto ambiental muito maior aí você vê a imagem né de, de pessoas trabalhando lá ali a, a, aqueles imensos aquelas mangueiras ali que vem com um jato de água muito forte para ir lavando ali a terra e abrindo essas crateras aí e que isso aí fica céu aberto e depois são esquecidos e com um nível muito alto de contaminação dessa água aí tá Bem, e aí o Bom Futuro, como já falei, né, ele tem o um problema ali, ele não é só produtividade, ele tem problemas de desmatamentos, escavações, os rejeitos, aberturas de estradas, construção de acampamentos e outros impactos. Ou seja, é uma área que se torna com uma recuperação ambiental um pouco mais delicada, segundo a Secretaria de, de, de Meio Ambiente de Rondônia, ok? Por outro lado, reclama a atenção das autoridades a situação social desse, dessa população garimpeira que vive ali, uma cerca de 2 mil pessoas que vive numa situação bastante precária. Ou seja, é um lugar distante, distante da cidade. É um lugar que é, é insalubre, né? Porque aquela região ali vai ficando contaminada com os seus rejeitos dessa mineração e obviamente que tem é, precariedade de saúde, de educação, é, saneamento básico. É uma vila que tem pouco comércio e geralmente nessas áreas de garimpo o preço das coisas também é bem mais elevado. Ok? Vamos lá no quadro, minha diretora. Então é isso. Então tem os seus prós e os seus contras falar de garimpo, ok? Vamos falar agora do diamante, que também tem os seus prós e os seus contras. Falar de diamante, galera, é falar principalmente de, de, de um mineral que a gente diz que ele, a maioria dele não fica em é Rondônia, tá? E ele está principalmente lá na reserva indígena Roosevelt que quem habita lá é o povo indígena Sinta Larga, lá em Espigão do Oeste, lá em Pimenta Bueno, Vilhena e Juína, que é no Mato Grosso. É uma área bem grande que contempla, né, esses três municípios. Possui uma área de 2,5 milhões de hectares, com a descoberta da jazida de diamantes em meados dos anos 2000. Houve um fluxo migratório de pessoas de várias regiões do Brasil, aumentando consideravelmente a violência na área indígena e na cidade de Espigão do Oeste. Olha só que problema social foi criado, né? Uma cidade que era pequena, não tinha estrutura para tanta gente chegando. Para completar, imagina você está no lugar que você acha um diamante e não tem a segurança necessária, e você vai ficar andando com um diamante no bolso? talita, você me olhou até preocupada, né? Meu Deus, pensou eu com um diamante no bolso? Eu não ia nem dormir. Né? Então, realmente, é um, um caso seríssimo. Inclusive, eu vou olhar aqui para vocês e vou contar um caso. Há muito tempo atrás, quando o professor Jorginho era novo... Eu trabalhava no hospital de base e teve uma chacina ali, no, nessa região, onde muitos muitos garimpeiros foram mortos pelos indígenas, justamente porque eles estavam lá dentro da reserva indígena. E todos esses corpos vieram aqui para Porto Velho, para o IML, e já estavam em estágio de putrefação. Então foi uma coisa assim: fizeram uma força-tarefa a nível estadual, de todos os médicos legistas estarem trabalhando lá no IML muitos médicos do Hospital de Base foram para lá então foi uma foi inclusive teve uma repercussão nacional isso que aconteceu nessa região inclusive internacional ok e, então geralmente onde se tem algo com muito valor geralmente principalmente nessa área de mineração é muito complexo é muito delicado porque é a aglomeração de pessoas e essa aglomeração de pessoas é, dá, tem uma tendência a ter algum tipo de problema ali. Principalmente pessoas que se aglomeraram para entrar dentro de uma reserva indígena, que é protegida por lei. Né? Então, foi um problema muito delicado na época. Beleza? Vamos lá, minha diretora, lá no quadro. Professor, então quer dizer que a questão do diamante gera violência? Sim. Não é só em Rondônia, não é só no Brasil, é no mundo. Ok? A extração mineral em terra indígena ela é ilegal, como eu acabei de falar, e depende de regulamentação do Congresso. Então depende dos políticos lá em Brasília. Ok? Os artigos 21 e 38 da lei 7.805 de 89 proíbe a extração de minérios em reserva indígena. Mesmo assim, a Agência Brasileira de Inteligência e a Polícia Federal estimam que pelo menos 20 milhões em diamantes saíram clandestinamente do país. Tô, sai, né, clandestin, clandestinamente do país todos os meses entre saíram, né? Desculpa, é o tempo do verbo aqui. Saíram entre 2001 e 2002, nesse auge dessa, dessa galera aí que foi Principalmente para essa região aí de, de diamante, lá do Cinta Larga. Agora os problemas, olha só. Um dos problemas bem visíveis lá na reserva Roosevelt é em relação à questão do meio ambiente. Em meio à floresta devastada, dezenas de tratores, escavadeiras abrem crateras em igarapés, lajes, onde está situada a mina. Que numa extensão de 40 quilômetros, se transformou num gigantesco lamaceiro, inclusive desviando o leito do Igarapé. E a recuperação, obviamente, é muito difícil. Olha só a imagem aí. Beleza? Então, realmente é muito delicado é, mexer com diamante, porque gera a questão sociológica da violência, gera a questão do problema ecológico, de impactos ambientais. E às vezes irreversíveis. Beleza? Aí, professor, os professores de geografia deixaram aí para vocês uma, uma reportagem, né? uma sugestão, para vocês darem uma olhada. Garimpe legal de diamante afeta povo cinta larga. Desde o auge do conflito entre garimpeiros e indígenas em 2004, Nada mudou, olha só. Então, isso quer dizer que ainda temos esse problema que perdura tanto tempo, né? Então, é um caso aí para você dar uma lida, ver essa, essa reportagem e aumentar o seu nível de conhecimento sobre o tema. Aí a gente tem as imagens dos registros, né? Uma, uma imagem de, de. Desculpa, um mapa. Com registro de ouro e estânio aqui em Rondônia. Ok? Então a gente pode ver que nós temos estânio e ouro em grande parte do estado de Rondônia. E olha só, a gente pode dizer que temos esses recursos minerais em áreas de unidade de conservação. E também em terras indígenas. Isso, novamente, é uma imagem que vai nos deixar preocupado, Professor, por que vai ficar, ficar preocupado? Porque isso vai é polêmico, isso dá, dá problema. Olha só, esse mapa está evidenciando para nós que temos ouro em áreas de unidade de conservação e terras indígenas. Ambas são protegidas por lei. E a lei, tanto municipal, dependendo do, do município, né, também estadual e também federal. Então são áreas protegidas e que às vezes são retirados esses minérios é, de forma ilegal, ok? A principal mineralização de ouro de Rondônia está relacionado aos depósitos aluvionares do Madeira. Olha só, galera, um monte de draga. Tá. tirando aí ouro do Rio Madeira. Então, realmente isso aqui é polêmico, tem vários estudos para tentar viabilizar de uma forma mais adequada a mineração em Rondônia, mas geralmente são assuntos polêmicos, porque por se tratar de meio ambiente, por se tratar de água, isso aqui gera impacto ambiental. Tem a questão social, sim, mas também gera muito problema ambiental, ok? Pois é, como eu falei para vocês, ó, o extrativismo aqui, ó, o interesse aqui pela Amazônia vem lá dos, desde o século XVIII, quando o pessoal chamava aqui, as, procurava pelas drogas do sertão, plantas medicinais, óleos, resinas, cacau, peixe, carne seca. Embora naquele período tivessem sido estabelecidas mais dos grandes rios fazendas para a pecuária e agricultura, cacau, café e algodão, esta significava muito pouco quando comparado com as atividades extrativas. Então, quer dizer que embora tivesse já uma pecuária e agricultura, já estava também tendo esse extrativismo das drogas do sertão, como eu falei para vocês, que muitos desses, desses materiais saíam daqui e iam para a Europa, onde o pessoal comprava por ser exótico. E, geralmente, tornava-se um produto muito caro. ok? Então, olha só, essa, esse extrativismo sempre teve ligado à questão... Dos indígenas. Desde aquele tempo, os indígenas já contribuíram para o crescimento desse extrativismo. O caboclo, daqui né, da região. Mas os indígenas, na maioria dos casos, eram perseguidos e obrigados a trabalhar. Então, os colonizadores, naquela época, quando. Olha só, nós estamos falando novamente do indígena. Então, ele, quando ele não queria fazer aquele trabalho, ele era, ele era perseguido. E muitos deles eram mortos quando não fazia o que os colonizadores queriam, é isso? Isso não significa a, é, não é significativa a participação do negro no extrativismo na Amazônia, ok? O, nessa época do Brasil colônia o negro estava principalmente ali no, na região litorânea do Brasil para trabalho, principalmente nos canaviais, beleza? E aí, ó, já agora falando do período lá da Segunda Guerra Mundial Novamente teve o extrativismo aqui, ó, na região da borracha, que nós vimos em aulas passadas, que era para a guerra, a segunda guerra, porque os políticos decidiram, o governo brasileiro e o governo norte-americano, decidiram que deveria ter novamente uma retirada dessa borracha, porque nós vimos na aula passada, em aulas passadas, que teve a questão da guerra e os países principais ali perderam suas colônias lá na, na, na Ásia, que plantavam a borracha. Eles levaram a borracha daqui, é um dos grandes exemplos de biopirataria que nós temos. Okay? E, e, e eles perderam lá, o, o, o Japão ocupou essa área e eles ficaram sem produzir pneu e eles precisavam dessa borracha. E novamente olharam para a Amazônia. Mas, novamente, né? só para esse interesse, porque depois que acabou a guerra e eles retomaram todas as suas colônias, novamente ficamos aqui no esquecimento. Okay? E o extrativismo da borracha sempre esteve ligado ao da castanha, que é praticado nas mesmas áreas. O primeiro, lá na época menos chuvosa, maio a novembro, e o segundo, no período mais chuvoso. Dezembro a março. O extrativismo da borracha e da castanha foi montado e se desenvolveu sobre dois grandes pilares: capital externo e latifúndio. Ou seja, o capital externo é esse, justamente essa, essa situação que eu falei para vocês. Sai daqui, a borracha daqui para a indústria automobilística da Europa e Estados Unidos. Ok? E olha só, agora falando um pouco do contexto sociológico. Olha só como é que é a morada, né? A maioria dos nossos extrativistas vivem de uma forma simples. É assim, casas em palafitas, com cobertura e paredes de pachiúba. Pachiúba, professor, sim. Na maioria dos nossos alunos aí sabe o que é pachiúba, né? Que é uma palmeira que aí abre ela com machado, tira o bucho dela, que fala o um bucho e aí Espalha ela assim, aí limpa e aí ela vira a parede. É isso, Mazinho. O Mazinho ali está rindo de mim. O povo, Mazinho. Olha aí, o Mazinho está lembrando tempo da infância, né, Mazinho? Quando andar pelo sítio, né? É isso aí, ó. Nós, como bons amazônicas, conhecemos essa realidade. Beleza, olha. Então, aí, aí essas pessoas vivem dessa forma, criam galinhas, patos, porcos nessas áreas, né? E aí favorece a multiplicação de inseto, a falta de, de, de proteção facilita a invasão de agentes transmissores de doenças. Enfim, é um problema de, de habitar, né? de, de habitação, né? que vai dar problema de doenças como diarreia, verminoses, malárias, beleza? Então, extrativismo também é bom, mas também a, afeta o social de algumas comunidades. Na verdade, a sua grande maioria. E aí nós temos também a questão de lugares muito distantes, que nós, por incrível que pareça, a gente ainda tem lugares que é tão distante que é difícil colocar uma escola como a gente conhece. Tem lugares que tem realmente muita dificuldade para ter uma, uma, um lugar adequado, por ser de difícil, muito difícil acesso. Vamos lá. E aí nós temos informações aqui sobre a reserva extrativista que geram 20 toneladas de borracha em 2020, ó, 20 toneladas saíram daqui em 2020. A produção em Rondônia pode chegar a 10 vezes mais. E em 2020 as reservas extrativistas, as chamadas Resex do Rio Cautário e Rio Preto, ambas aqui em Rondônia, nesta parte da Amazônia Oriental, produziram 20 toneladas de borracha. Então tá aí o extrativismo vegetal. Os principais produtos: a gente tem ainda o óleo de copaíba, que isso aqui é utilizado é, pela indústria farmacêutica, cosmética, para fazer remédios ou fazer também produtos de limpeza, higiene, enfim. O açaí, também uma iguaria que saiu daqui da Amazônia e que praticamente todo o Brasil já toma açaí, que é uma delícia. O látex, a gente já falou, a borracha, madeira. E a castanha do Pará. Então, isso aqui são os principais extrativismo vegetal que nós temos aqui em Rondônia. Já a gente pode dizer que a madeira que sai de Rondônia, muitas delas vão para Estados Unidos, Alemanha, Oriente Médio, África do Sul e, por que não dizer, China. E aí, galera, a gente ainda pode falar. Que é toda aquela situação, tá? A questão da madeira tem essa questão lá de, do que a gente falou para você. Chega aí, minha, minha diretora. Olha só, é, a gente tem que entender que, embora a gente coloque ali a exportação de madeira, mas a gente, quando fala exportação de madeira, é uma coisa que já está legalizada, tá? tudo dentro do conforme, porque não pode sair daqui de forma legal, tá? Sabemos que tem ali um entrave ou outro, mas um geralzão. É, requer toda uma documentação necessária para que haja exportação dessa madeira. Beleza? Vamos lá, meu diretor, vamos lá na, na, no quadro. Aí a gente tem também a questão do extrativismo vegetal. Mazinho, olha ali, Mazinho. Açaí. Tu gosta de açaí, Mazinho? Tu já subiu no, no, no açaizeiro? Não, né? Já? Isso, usou a peconha, né? Que é feito de envira, assim, e você vai subindo. Isso, garoto. É, o Jorginho também já fez isso, cara. Professor, seus homens... Mas, rapaz, comigo não tem tempo ruim, não. É, mas já deixa isso para o passado, né? Há muito tempo atrás. O professor Jorginho agora está tá difícil para o Jorginho subir agora até num, num pé de, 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 de goiaba. Então, olha só, nosso extratimento vegetal, a gente tem o nosso açaí, nós temos o látex, a borracha, não é isso? A castanha, muito dessa castanha também vai para vários lugares. Do Brasil e também do mundo. Tá bom? Então, galera, olha só, falamos aí da mineração, falamos do extrativismo vegetal, mineral, falamos aí do, do, das polêmicas que isso gera também, né? Do impacto ambiental. Beleza? Daqui a pouco a gente volta para o nosso resumão. Tchau!